Se você está procurando uma solução prática e moderna para transformar seus ambientes com som ambiente de alta qualidade, o kit 2x caixas de embutir quadrada Bluetooth som ambiente é uma excelente opção. Este produto, original Leson, vem lacrado, testado e com a nota fiscal eletrônica, garantindo sua autenticidade e confiabilidade. A instalação é bastante versátil, podendo ser feita em drywall, gesso, madeira ou PVC, com garras ajustáveis que facilitam o fixamento. A combinação de uma arandela ativa de 70 watts RMS com uma passiva oferece uma experiência sonora potente e equilibrada, com uma faixa de frequência de 100 a 20 kHz, VT coaxial com piezo duplo e alto-falantes de 6 polegadas, garantindo uma reprodução clara e robusta das suas músicas favoritas. Controlar o som via Bluetooth 5.0 traz praticidade e modernidade, permitindo ajustar o volume ou trocar as faixas sem precisar de fios. Além disso, o produto é compatível com assistentes virtuais como Alexa e Google Assistente, ampliando ainda mais suas possibilidades de uso inteligente. Entre os pontos positivos, destacam-se a qualidade dos materiais, a potência adequada para diferentes ambientes e a facilidade de instalação. Como pontos negativos, pode-se citar que a instalação deve ser feita por um profissional para garantir segurança e desempenho ideais, e que o kit inclui apenas o suporte de fixação, sendo necessário adquirir o fio paralelo para conectar as caixas passivas. Para quem busca uma solução de som ambiente com tecnologia Bluetooth e que oferece um bom custo-benefício, essa opção é bastante recomendada. Aproveite que o link com desconto está fixado no primeiro comentário para adquirir o seu kit com condições especiais e transformar seus espaços com som de qualidade.